Evangelho é adultério, não! Tem que se prender. Evangelho é prostituição, não! Evangelho é idolatria, não! Evangelho não é adultério, não! Se você quiser falar, mas tem que pregar diferente! Tem que ganhar a alma pra Jesus! Pai! Ganhar a alma! Ganhar! Jesus falou! Não é expulsar as almas, não! E querem satisfazer! Jesus falou! Satisfazer o desejo do vosso pai. Porque o diabo, quando fala mentira, fala do que é próprio. Porque é pai da mentira. Vocês estão querendo o quê? É mentira?